mano. E aí, rapaz? E aí, meu camarada? Estamos aqui na rua José Alcaide, esquina com a Hagebe Shopping. Projeto Rua Rua. O ataque do vampiro. Uma rua pequena e já com tantos problemas. Projeto Rua Rua. O ataque do vampiro. Cidadão, entenda de uma vez por todas. Se você não fizer a sua parte, ninguém faz.